Então nós vamos começar uns episódios de Páscoa e tão tão legais, eu peguei umas ideias muito bacanas. Quer dizer, tá do jeito que eu gosto, né? Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estou de cabelo molhado que eu acabei de tomar banho. O DIY de hoje está muito legal porque a gente vai começar a fazer agora. Então nós vamos começar uns episódios de Páscoa e tão tão legais, eu peguei umas ideias muito bacanas. Quer dizer, tá do jeito que eu gosto, né? Eu espero que vocês gostem também. Outra coisa, gente, vai ter ovinho, essas coisas na decoração. A gente sabe que coelho não bota ovo, né? Porque vai ter coelhinho também, enfim. Só que aqui... por ser a Páscoa, coincidir, né, de na Páscoa ser a entrada da primavera também, então tem ovo, eles misturam patinho, eles misturam coelho, então vocês vão ver ovinhos na decoração, vocês vão ver umas coisas diferentes, que eu acho que fica bacana e faz parte da cultura daqui, como eu mostrei pra vocês no vídeo, um vídeo que já faz umas 3 ou 4 semanas, quem quiser ver, das lojas, das coisas de decoração de Páscoa nas lojas, né. Então corre lá, dá uma olhada que eu acho que vocês vão curtir. E é isso, só para esclarecer algumas coisas, né? Porque vai ter gente que vai falar, nossa, mas coelho não bota ovo, por que que você colocou ovo perto do coelho? Enfim, todas essas... Então é isso, pessoal, bora lá pro vídeo. E eu espero que vocês gostem, depois vocês me comentem aqui o que que vocês acharam. Então, tá, gente, no vídeo de hoje, olha só. Eu vou começar o vídeo com essa queijeira. Isso mesmo, isso aqui é uma queijeira. Essa queijeira, gente... O que que acontece? Ela já é bem antiga e aquele verniz que eles passam, ele começou a sair. Então, quando a gente põe o queijo aqui, põe na geladeira, ele resseca rápido porque ela chupa a água do queijo e o queijo estraga muito rápido. Então, eu não tô usando mais para nada, porque eu prefiro colocar o queijo num pratinho de louça, que aí ele fica, mantém as propriedades dele úmido, do que aqui, que chupa mais. Então, eu não, já que eu não tô conseguindo usar, eu falei, por que não eu transformar, né? E aí, eu pensei na Páscoa, eu vi várias ideias bacanas para transformar essa queijeira num enfeite legal, numa decoração de Páscoa. Então, esse vídeo é para você que quer decorar a sua casa para Páscoa, tá? Aqui nós não vamos entrar no âmbito religioso, né, do que representa a Páscoa, que é muito mais do que uma decoração, todos nós sabemos, mas o meu canal é um canal de DIY, então eu vou mostrar o que a gente pode fazer para decorar nossa casa na Páscoa, tá bom? Então, bora lá! Eu vou separar aqui, vou botar o vidro para cá, eu vou começar, gente, pintando. Eu não vou nem lixar, porque ele já tá, ó, bem desgastadinho, ó, tá vendo? Não vai nem precisar lixar. Eu vou começar a pintar ele de branco com uma tinta chalk, tá? Vocês podem, se vocês tiverem uma queijeira, alguma coisa que vocês não usam aí e quiserem pegar essa ideia, aí vocês podem pintar da cor que vocês quiserem e usar a tinta acrílica também, se vocês não tiverem a chalk, tá? Tem muitos canais que ensinam a fazer a chalk caseira, que é a mesma coisa, tá? Então, como aqui eu tenho a facilidade, olha só, essa aqui eu ainda comprei em oferta por 50 centavos, eu acabo não fazendo e uso a que eu tenho, essas que eu compro mesmo, tá? Então, vamos lá pintar pra gente dar outra cara, né? Aqui, pessoal, se vocês não tiverem uma queijeira, vocês podem pegar um pedaço de madeira e cortar, né, de um formato redondo, pode ser um pires, vocês vão entender daqui a pouco o que eu tô falando, tá bom? Então, aqui a gente vai pintar, né, com a tinta chalk que eu mostrei pra vocês. Vou deixar ele bem branquinho. Então, agora que secou, o que que eu vou fazer? Eu tenho isso aqui, quer ver? Eu até vou mostrar. Eu tenho dois que eu comprei num outro brechó, sem ser o Goodwill. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Eu comprei num outro brechó chamado Mercy, que tem aqui no canal, eu já mostrei pra vocês. Olha só, ele era vendido na Home Goods, que é uma loja muito bacana aqui, que também tem no canal, a $5,99. Eu paguei 3 dólares, cada um de pendurar na parede, ó. De repente, seria um cabideiro, alguma coisa, não sei o que seria isso. Mas a gente vê um negócio assim, a gente já pensa em mil e uma possibilidades, né? Eu vou deixar ele
exatamente como ele tá, porque eu amo esse efeito envelhecido. E aí nós vamos colar aqui, ó, no nosso pratinho, tá? Eu nem pintei aqui atrás de propósito, porque não vai aparecer. Então, eu vou colar, vou achar o meio mais ou menos, e vou colar, porque eu quero que ele fique mais altinho. E aí, é nessa hora que eu falei pra vocês que vocês podem usar um pires, que vocês podem, se vocês tiverem um pedacinho de madeira, um porta-vela, qualquer coisa assim, né? Ou mesmo uma tacinha que vocês não usem mais, vocês podem pegar essa cola, que eu tô mostrando pra vocês, que é uma cola permanente, né? E no Brasil ela é equivalente à Super Bonder. A gente cola e transforma numa bandejinha, é isso que a gente vai fazer. Eu vou usar aqui a cola quente também, porque essa cola permanente, ela demora um pouquinho mais para secar, e a cola quente garante que a gente, que ele fique firme na hora. Então agora eu vou passar um pouquinho dessa cola permanente aqui na base, tá? E um pouquinho de cola quente. Então, gente, a base aí vocês podem fazer também com diversas coisas que vocês tenham em casa, tá? E agora, eu vou deixar um pouquinho mais longe, porque nós vamos, então esse outro eu vou separar, pode ser que eu use depois. Nós vamos fazer nosso preparo de decoração. O que que eu tenho aqui? Eu vou colocar um musguinho. Esse musgo eu poderia colar. Aqui tá um musgo artificial. Vou colocar esse musguinho aqui. Eu não vou colar, porque essa vai ser uma peça coringa que eu vou poder usar em várias estações. Então, eu posso usar aqui para Páscoa, eu posso usar depois para o Natal, certo? Então, acho que vocês já têm em mente mais ou menos o que eu quero fazer aqui, ó. Eu vou colocar musguinho. E eu, naquele vídeo que eu fiz para vocês, mostrando o que tinha nas lojas e tudo mais, eu comprei esse coelhinho, ó. Paguei $6 nesse coelhinho. E aí, eu vou colocar aqui o musguinho para colocar o coelhinho. Eu acho que vai ficar... Eu vi algumas ideias desse tipo... E aí, eu acho que vai ficar bem bacana. Então, aqui eu vou... A gente vai organizando, né? Pro coelhinho também não ficar tão altinho. Nossa, ele é tão... Parece de verdade esse musgo aqui, gente. Eu até custei acreditar que era de mentira. A textura dele, sabe? É muito, muito, muito parecida. Então, aqui, ó. Eu vou colocar nos coelhinhos. Deixa eu ver, ele tá com um lacinho pra cá, né? Então, vou colocar ele pra cá. Vou dar uma fofada aqui. Eu vou colocar ele. Eu acho que vai ficar bem bonitinho. Vou separar aqui o nosso coelhinho, tá? Vou colocar ele mais pra cá. E eu tenho, olha, esses dois torneadinhos que sobraram de outros projetos. E o que que eu vou fazer? Eu vou transformá-los em cenoura. Para isso, eu vou usar essa chalk laranja que eu tenho aqui e vou pintar todo ele para transformar numa cenourinha. Aqui, pessoal, eu achei uns torneados grandes também de coisas, de projetos que eu já tinha usado e tô transformando também. Aqui, gente, eu vou começar a fazer as montagens das minhas cenourinhas. Eu tenho aqui, ó, tá vendo? Essa daqui é erva doce, tá? Que eu deixei secar. Eu tenho também... Então, eu tenho também alecrim, ó, que eu deixei secar. Eu acho que fica mais bonito colocar assim, natural, né? Então... O que eu vou fazer? Eu dei essa ideia pra vocês, eu peguei esse torneado que eu já tinha, inclusive, olha, ele tá todo quebrado, eu nem consertei, porque a ideia é ser rústico mesmo, então vocês podem pegar um pedaço aí de pé de cadeira, de mesa, né, de encosto de cadeira, que é o que era esses torneados aqui, tá? E esse pequenininho veio de um bercinho de boneca, que eu já fiz coisa aqui no canal e sobrou essas coisas, então eu aproveito tudo. Vocês podem pegar um pedacinho de madeira e dar uma desgastadinha nas pontas. Então, assim, a proposta aqui é fazer uma cenoura diferente, uma cenoura rústica, diferente das convencionais, né? Essas de isopor que a gente compra, reaproveitar realmente o que a gente tem em casa. Então, agora eu vou montar as cenourinhas aqui pra gente compor o cenário da decoração.
aqui, pessoal, vou fazer um lacinho para colocar no na tampa, né, de vidro. Eu ainda não sei se eu vou utilizar essa tampa, tá? Porque ela é muito grossa. Eu vou ver se vai ficar boa. Mas estamos dando aquela enfeitadinha. Eu vou passar o pincel com cera para dar aquela desgastadinha. Gente, comenta aqui se não ficou um charme essa decoração. Eu sou suspeita para falar porque eu amo tudo rústico, mas eu achei que ficou muito lindo. Espero que vocês se inspirem bastante com essa decoração, porque dá para fazer muita coisa. E eu resolvi não usar o vidro, pessoal. Achei que não mostrou coelhinho legal. Achei que sem o vidro ele ficou mais legal. Esse vidro é muito grosso, que eu vou usar então para outra coisa. O vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado, né, que vocês tenham se inspirado a fazer coisinhas aí pra Páscoa com o que vocês tenham em casa, né, lembrando que esse vídeo que eu fiz das cenouras, né, dos torneadinhos que eu usei, vocês podem fazer com o que vocês tiverem, essa bandejinha vocês podem criar também com pires, com um pedacinho de madeira, o que vocês tiverem aí, um porta-velas que vocês não usam mais, então assim, é aguçar mesmo a criatividade com o que a gente tem em casa, pra gente não gastar dinheiro, fazer uma decoração legal, sem custo, praticamente sem custo, certo? Então comentem aí se vocês gostaram, deixa aqui nos comentários o que vocês gostariam de ver, né, de decoração para essa Páscoa, que eu vou procurar fazer para vocês, tá bom? Beijão, até o próximo vídeo, tchau, tchau, uma ótima semana para vocês.